G2 Filmes. É nós que manda, fiotes. Salve, fiotada, beleza? Então, o G2 colombiano aqui, pra quem não conhece. Eu postei mais cedo no Instagram sobre o carro, o Fox, tal, que a gente tinha adquirido. E a galera, G2, coloca o carro pra truvar aí e tal, liga o som, quero ver os graves moendo daquele jeitão. Aqui em casa não tem como eu ligar, porque tem uns vizinhos do lado aqui, vocês sabem como é que é. Mas é isso aí, é tranquilão aqui, mas eu não quis incomodar ninguém. Vou descer ali embaixo, ali no polo. Vamos ver se eu consigo entrar lá, porque lá tá interditado por causa da pandemia. As polícias lá, mas a gente vai conversar lá, é coisa rápida. Vamos ver se eles resolvem isso pra nós, beleza? É isso aí, logo mais vou estar postando mais coisas sobre os Fox aí. Então já deixa aí seu comentário embaixo, o que você quer saber do Fox, o que ele tá usando, qual o valor dele. Pode comentar aí embaixo aí tudo, beleza? Que logo mais eu vou estar selecionando as perguntas e vou estar fazendo o vídeo. Bora descer lá, agora é 4h30, domingão, vamos ver o que nós apronta, beleza? Tamo junto, é nós que manda. Já segue nossas redes sociais e ó, vocês querem acompanhar o G2 que tá sendo montado lá na Insônia, vou estar deixando o Instagram aí embaixo aí. O meu pessoal da Insônia e o Instagram da G2 Filmes, beleza? É nóis, tamo junto, bora lá. Ligar o brabo, é nóis. Então é isso aí, rapaziada. Vamos descer ali no polo pra nós estar filmando na sonzeira. Mostra lá o bigode do bicho. A gente já tá chegando aqui. Chegando aqui eu já mostro mais pra vocês. Cheguei aqui no polo já. Vim pra cá pra um lugar mais calmo, né, galera? Porque tipo assim, não tem muita gente aqui, tá? Muita população pra tá enchendo o saco. E o brabo tá aí, ó. Vamos ver se toca mesmo. Bora ligar o som ali. Deixa eu parar no lugar ali pra a gente tá organizando. Aí. Tá isso aí, família. O brabo tá aí. Aí pra vocês verem. Eu trouxe a câmera aqui pra gente tá fazendo umas fotos dele. O colega meu não quis vir, mas é isso aí. Vou mostrar mais detalhes dele aqui pra vocês. São 6 Power Fox, beleza? Tudo no acrílico, tudo assim que eu falo. A traseirinha, os forros de porta, os porta-modo. Só aqui que é a caixa, beleza? Aí pra vocês verem. Caixa de madeira. Aí. Deixa eu selecionar as músicas. Júnior aqui é tudo controlinho, galera. Daqui eu mexo e o trem e o pau tora. Na linha, toque, toque na janelinha, poque, poque na bucetinha, toque, toque na janelinha, toque, toque na bucetinha, toque, toque na janelinha, toque, toque na bucetinha. 2020, vida nova, nada muda e nem vai mudar. Fui pra casa da minha sogra, dessa vez eu fui jantar. Todo mundo na sala de estar, nós sumiu de quebradinha. Todo mundo na sala de estar, nós sumiu de quebradinha. Tô no banheiro, caralho, de novo eu comi sua filha. No banheiro, caralho, de novo eu comi sua filha. No banheiro, caralho, de novo eu comi sua filha. No banheiro. Então é isso aí, rapaziada, bora. Não pode ficar muito tempo aqui, mas é isso aí, vocês viram que o som do bicho é brabo. Agora nós temos um brinquedinho pra nós brincar. E é isso aí, logo mais o G2 vai estar aí. Pra quem tá perguntando, G2, você vendeu o G2? Não, o G2 móvel tá lá, tranquilão. Tá montando o som lá na Insônia, beleza? E é isso aí. Agradecer a galera aí, ó, que acompanha a gente, que vê o crescimento do canal e o crescimento do nosso pessoal, beleza?
Eu tenho que agradecer geral. E é isso aí, nosso Fox preto tá aí. Vou apelidar ele, colocar o nome dele. Deixa aí seu comentário embaixo aí, qual o nome que nós colocamos no Fox aqui, beleza? E é isso aí, beleza? Então já deixa o like, comenta, compartilha. É nós que manda, tamo junto. E é isso aí, Foxzão true, hein? Aí pra vocês verem, brabo. Agora nós tá carregado de munição, menino. Mas o negócio é o seguinte, carregado na humildade, daquele jeitão que vocês conhecem o G2. Bora, hein? É nós que